Cadê Malvin? Ah, ainda tá lá em cima. Mas ficou de descer. Sozinho? Eu não sei não. Acho que sim. Eu vou lá ver. Tenho sim. Gente aqui. É, mas tá todo mundo lá embaixo. E eu amo tanto você, meu filho. Eu também, Romulo, mas... Disse que era perigoso. O quê? Não quero que a cidade inteira saiba que eu amo você. Faça mais nada, Romulo. Chá pra casa. Mas, papai... Sua mãe tá lá embaixo lhe esperando. Chá pra casa, Malvina. Eu soube que o senhor está no final... Os seus estudos sobre a barra, não está? É, eu estou assim. Pois é. Me informaram também que o senhor telegrafou para o ministério, consultando sobre a possibilidade de ficar mais uns tempos aqui, dirigindo os trabalhos da retirada da areia. Bom, isso foi uma ideia que surgiu. Como o Dr. Mundinho não tinha... Pois é, se fosse o senhor, não fazia isso, não. Passava um telegrama pedindo um substituto e não esperava ele chegar. Mas, coronel, depois da manhã, parte um navio bem cedinho. É o prazo que eu lhe dou para o senhor desaparecer desta cidade para sempre. Se não...